quando eu cheguei aqui, tava distante de mim. Precisava de Deus. Um vazio no coração, pedi uma oração e o Senhor me atendeu. Não entendia direito, um vazio no meu peito. Precisava de Deus. Senti uma emoção, pedi uma oração e o Senhor me atendeu. E as lágrimas rolaram no meu rosto, envergonhado, como tentei disfarçar. Naquele instante, algo forte eu senti. Foi a presença de Deus, a mão em mim. De Deus está.